Hoje nós estamos chegando aos penúltimos, ou quase os últimos versículos de quem? Salmo 118. Vamos para o versículo 26. Versículo 26 do Salmo 118. Este salmo nós temos andado aqui nas reuniões vespertinas, na busca do conhecimento da pessoa e da obra de nosso Senhor Jesus Cristo. Ele é um salmo messiânico. Provavelmente, já demos isto aqui em outros, tenha sido escrito por Moisés. É um salmo escrito depois da saída do povo de Israel do Egito. Existem outros que pensam diferente disto. Outros que pensam que foi escrito por Davi. Há outros que pensam que foi escrito por Esdras, pós-babilônico. Minha preferência pessoal, e eu digo isto baseado em vários pontos que nós estudamos, mas minha preferência pessoal é que tenha sido Moisés mesmo. É um salmo profético, é um salmo que fala da sobre-excelência da pessoa de Cristo. Visto pelo binóculo do tempo, ele, com um telescópio profético, ele enxergava lá adiante. E aqui nós temos nesse versículo 26, uma expressão muito bonita. Bendito. Bendito. Sabe o que significa bendito? Bendito. Está dizendo. Bendito. O que é bendito? Bem falado. Fale bem. Diga bem. Bendito o que vem. Bendito aquele que vem. Em nome de Javé. Lembre-se que na Bíblia atualizada, usada por nós normalmente nas versões aqui, todas as vezes que a palavra Senhor estiver escrita com todas as letras maiúsculas, é uma tradução da palavra Yehyeh, Yahvé, Jeová. Ninguém sabe como é a pronúncia dessa palavra. Porque eles não pronunciavam, eles só escreviam. Eles escreviam com quatro letras que são chamadas de tetragrama sagrado. Pronto. Escrevia, não é, professor? Ó. Vav, re. Tá certo? Aí vocês veem aqui. São os quatro letras e eles não pronunciavam. A pena que escrevia era queimada. Tamanha a sacralidade que eles davam a esse nome. Na Bíblia judaica completa, que alguns têm lido, vão ver a palavra Adonai, substituindo a palavra Yahvé ou Jeová, porque o judeu não pronuncia esta palavra. Algumas bíblias que têm esta formação, eles põem D apóstrofo S, Deus, para não pronunciar o nome Deus. Hoje há uma vulgarização, há uma banalização
do nome de Deus. Mas é bendito o que vem em nome do Senhor. A vós, outros da casa do Senhor, nós vos abençoamos. Peço, Pai, que o Senhor abra os nossos olhos, que nós possamos enxergar o teu Filho Jesus. Esse é um texto absolutamente messiânico. Ele está falando do ungido, do Meshiach, do Messias, daquele que havia de vir, como o Cordeiro de Deus. É um texto que está apontando para uma realidade que ia acontecer 450, mais ou menos 1.200 anos depois. Bendito o que vem em nome do Senhor. Bendito o que vem. Por que ele não diz o que há de vir? Porque dentro do contexto da revelação de Deus, há um presente histórico contínuo. Porque para Deus não existe passado nem futuro. Deus vive na eternidade, e o tempo está inserido na eternidade. Usa-se a expressão eternidade pretérita para se falar de tudo o que aconteceu antes da criação. Lógico que nós somos tridimensionais e pensamos tridimensionalmente, mas Deus não tem dimensões que o consigam limitá-lo. Ele está além da quarta, da quinta, da sexta, da sétima. Ele preenche os céus e a terra. Para dizer a expressão de Santo Agostinho, Deus é um círculo cujo centro está em todo lugar e cuja circunferência não está em lugar algum. Quando eu falo lugar, eu falo de espaço, eu falo de matéria, eu falo do universo, que não é infinito, ainda que seja muito grande. Eles agora estão chegando à conclusão que o universo tem um limite. Ele não é absoluto. Absoluto é Deus. Quando Paulo foi até o terceiro céu, ele saiu do céu das nuvens, que é esse que a gente tem aqui, com um cinturão fechando e impedindo que os meteoritos possam explodir a Terra a cada instante. Depois ele passou pelo céu das estrelas, e então ele chegou no céu de Deus. Lá ele ouviu coisas inefáveis. E ele foi em átimos de segundos. Evidentemente que Paulo, para ter feito isto, ele disse: se no corpo, não sei, se fora do corpo, não sei, Deus o sabe. Eu tenho que chegar a uma conclusão muito simples, que tem que ser sido fora do corpo. Porque ele não ia suportar, no corpo limitado, esta viagem em pouco tempo, numa velocidade de milhões e milhões de quilômetros por átimos de segundo. Foi no dia que apedrejaram Paulo, porque ele fez uma bobagem na pregação, mas isso não é dia de hoje. Nós estamos aqui vendo o Cordeiro que desceu, que vem, que veio ficar perto, que veio em busca daquele que detesta o Senhor, porque quer ser Deus. Aqui nós temos uma referência profética à sua entrada triunfal na cidade de Jerusalém. E esta profecia aponta para um momento
ímpar na vida do Cordeiro de Deus. Bendito que vem em nome do Senhor. Esse texto, ele vai ser assim, sublinhado dentro da revelação de Deus em Mateus 21, 9 a 11. Mateus 21, 9 a 11. Onde vamos ver que ele estava entrando na cidade de Jerusalém. Vamos pedir que o nosso leitor, irmão Manuel, faça a leitura e nós vamos ver aqui. E as multidões, tanto as que o precediam como as que o seguiam, clamavam: Hosana ao filho de Davi, bendito que vem em nome do Senhor, Hosana nas maiores alturas. E entrando ele em Jerusalém, toda a cidade se alvoroçou e perguntavam: Quem é este? E as multidões clamavam: Este é o profeta Jesus, de Nazaré da Galileia. Você presta atenção ao verso 9, outra vez, vamos voltar lá, que ele está dizendo. E as multidões, tanto as que precediam como as que seguiam. Ele estava no meio de uma multidão, que ia na frente e atrás. E ele montado no seu jegue, no seu jumentinho. Um jumento que nunca tinha sido montado por ninguém. O Criador do Universo se submete à humilhação, não de entrar montado num corcel árabe, num cavalo de honra, mas num jumento, num jegue. E um jegue chucro, que nunca tinha sido amansado. Mas aqui estava o poder da mansidão encarnado em cima de um jumento que não deu um pulo sequer, que não ficou bravo e que seguiu o comando do seu Criador. Entrou na cidade e o povo clamava: Hosanas ao filho de Davi. Louvado seja o filho de Davi. Bendito o que vem em nome do Senhor. Ou o que desceu, que veio, que se tornou compatível com o ser humano para poder salvar o homem daquilo que há de mais arrogante no ser humano. Este dia em que Jesus entrou é o quarto dia, ou quatro dias antes da Páscoa. Foi o dia 10 de Nisan do ano 32. Este dia é um dia profético. Tinha sido profetizado pelo profeta Daniel. E era um dia que tipologicamente representava o cordeiro preso para ser imolado. Vamos primeiro ver Êxodo, capítulo 12. Êxodo, capítulo 12. Vamos começar com um e vamos até os 5. Disse o Senhor a Moisés e a Arão na terra do Egito: Este mês vos será o principal dos meses, será o primeiro mês do ano. O mês é o mês de Nisan ou o mês de Abib. Eles são iguais na compreensão. Isso depende apenas, é o mesmo mês da régua de medida da comparação que eles fazem na linguagem antes da Babilônia e depois da Babilônia.
falai a toda a congregação de Israel, dizendo: aos 10 deste mês, cada um tomará para si um cordeiro, segundo a casa dos pais, um cordeiro para cada família. Mas se a família for pequena para um cordeiro, então convidará ele o seu vizinho mais próximo, conforme o número das almas, conforme o que cada um puder comer. Por aí calculareis quantos bastem para o cordeiro. O cordeiro será sem defeito, macho de um ano, podereis tomar um cordeiro ou um cabrito. Aqui nós temos a ordem para a Páscoa. Ele tinha que ser preso no dia 10, mas ser comido no dia 14. 4 dias depois. Vamos agora para Daniel. Daniel capítulo 9. Vamos começar com o verso 24. E vamos até o verso 27. Setenta semanas estão determinadas sobre o teu povo e sobre a tua santa cidade, para fazer cessar a transgressão, para dar fim aos pecados, para expiar a iniquidade, para trazer a justiça eterna, para selar a visão e a profecia e para ungir o santo dos santos. Sabe e entende, desde a saída da ordem para restaurar e para edificar Jerusalém, até ao ungido, ao príncipe, 7 semanas e 62 semanas. As praças e as circunvalações se reedificarão, mas em tempos angustiosos. Depois das 62 semanas será morto ungido e já não estará, e o povo de um príncipe que há de vir destruirá a cidade e o santuário, e o seu fim será num dilúvio, e até o fim haverá guerra, desolações são determinadas. Ele fará firme aliança com muitos por uma semana. Na metade da semana fará cessar o sacrifício e a oferta de manjares. Sobre a asa das abominações virá o assolador, até que a destruição que está determinada se derrame sobre ele. Entenderam tudo? Está claro? Então vamos voltar. Vamos voltar. Sabe e entende. Muita gente sabe, mas não entende. É preciso saber e entender. Sabe e entende. Desde a saída. Vamos voltar para o 24, não é? Antes de saber e entender, vamos voltar para o 24. 70 semanas estão determinadas sobre o teu povo. Qual é este povo aqui? Não é? Qual é esse povo aqui? Povo judeu. Essas semanas não são determinadas sobre a igreja, sobre o povo judeu. Teu povo. E sobre a tua santa cidade. Que é, qual é a santa cidade? Jerusalém. Para fazer cessar o quê? Primeiro, são 6 coisas. Primeiro, a transgressão. Cessar a transgressão? É. Para dar fim aos pecados. Para expiar a iniquidade. Para trazer a justiça eterna. Para selar a visão e a profecia. E para ungir o santo dos santos. Quem é que podia fazer isto? Só o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Bendito o que vem em nome do Senhor. Quem é que vai fazer isso? Fazer o quê? Fazer cessar a transgressão. Já nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus.
Volta lá, meu amor, amor da minha vida. Para cessar a transgressão. Para dar fim ao quê? Quem é que pode dar fim a pecado? Cordeiro. Para expiar a iniquidade. Quem pode pagar o preço e tirar o ranço da iniquidade? Só o Cordeiro de Deus. Para trazer a justiça eterna. Não justiça retributiva, não a justiça da lei, mas a justiça eterna. Para selar a visão e a profecia, esta visão e a profecia também tinha um selo. O selo está no Cordeiro de Deus. E para ungir o Santo dos Santos. Ungir o Santo dos Santos. O que é o Santo dos Santos? O que é o Santo dos Santos? Para o povo de Israel, o Santo dos Santos era um local. O templo era dividido em três partes. Quais eram as três partes? Deixa eu ver se vocês se lembram. O átrio, o santo e o santo dos santos. O que que devia estar no santo dos santos? A arca do Senhor. Onde estava a arca do Senhor? Onde estava a arca do Senhor, povo de Deus? Sumiu. A arca do Senhor tinha sumido. Sumiu para onde? No ano 621, na festa de Josias, se vê a arca pela última vez. 621 a.C. No ano 586 a.C., Jerusalém é tomada por Nabucodonosor. Entre 621 e 586, a arca escafedeu-se, a arca sumiu, desapareceu. De lá para cá, até Indiana Jones tem procurado esta arca. A gente atrás dessa arca, a arca perdida, a arca perdida. Mas ela não foi perdida. Houve um projeto de Deus para que a arca fosse mantida no seu devido lugar. Aonde ela tinha que estar? No Monte Moriá. Onde era o Monte Moriá? O lugar onde estava o templo. Mas o Monte Moriá foi cortado no tempo de Salomão para tirar as pedras para construir o templo. Pedras de 7.000 quilos, 7 toneladas. Essas pedras foram cortadas lá na rocha e retiradas e levadas para cima e formado túneis no meio da pedra. E aí um pedaço daquela rocha que foi cortada foi chamada posteriormente de Calvário. Ou Gólgota. Vocês já ouviram falar esse nome? Calvário é o lugar da caveira, que é Gólgota em aramaico. Ali estava uma caverna chamada Caverna de Jeremias, o único profeta da Bíblia que fala da arca. E ele disse, vocês não vão reconstruir outra arca. Mas a arca aparece depois no céu, no livro de Apocalipse, ela está lá. E é o único elemento da terra que permanece, que vai para o céu. Como se chamava a arca? Chamava-se escabelo dos seus pés, ou o santo lugar da sua presença. E Deus, na sua infinita misericórdia, preservou a arca e ela foi levada para baixo do Calvário. E no dia que o Senhor Jesus Cristo estava sendo crucificado, ele estava com a cruz enfiada numa pedra, no Gólgota.
E quando ele disse: tudo está consumado, nas tuas mãos entrego o meu espírito, um grande terremoto rachou a pedra, e o Santo Graal, vocês já ouviram falar nesse nome? O que é o Santo Graal? É o cálice onde o sangue estava colocado, rachou-se, e ela desceu e foi ungir o Santo dos Santos que estava lá embaixo. No dia 6 de janeiro de 1982, Robert White, arqueólogo americano, médico, autorizado pelo governo israelita para fazer a pesquisa em Israel, topa com a arca lá embaixo. Se vocês quiserem mais detalhes, comprem um livro chamado A Tumba de Adão, e aí vocês leem que está aí a história, e depois lá tem todos os livros que vocês podem acompanhar, de vários autores. Tem lá um site, que vocês podem entrar no site e descobrir que o Santo dos Santos foi ungido pelo Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Mas ele foi preso no dia 10 de Nisa. Então vamos para frente. Saiba e entenda. É preciso saber e entender. Aí você pergunta, por que que isso não se divulga? Do mesmo modo que eles pagaram propina para os soldados dizerem que Jesus Cristo não tinha ressuscitado, e inventaram várias versões dizendo que Jesus, que os discípulos vieram e roubaram o corpo dele, a mesma turma que comanda a informação do mundo continua fazendo a mesma coisa. Pergunta ao Sr. Davi Rockefeller e ele vai lhe responder. Pergunta aí o United Press, por que que não publica? E eles vão lhe responder. Porque o arqui-inimigo de Cristo é o anticristo. Ele não quer nada com Cristo e a sua mensagem. Eles respondem muito bem. Sabe e entende. Desde a saída da ordem para a restauração e para edificar Jerusalém. Que ordem é esta? É a ordem do rei Artaxerxes, da Pérsia. Ele deu uma ordem. Eu não vou entrar nos cálculos matemáticos e contando os dias. Quem quiser ver isto, leia o livro de Isaac Newton. Quem é Isaac Newton? Vocês conhecem Isaac Newton? Já ouviram falar nesse cara? Alguém aqui já estudou matemática? Já? Já estudou binômios de Isaac Newton? As leis da física de Isaac Newton? Já leram? Já leram o livro de Daniel de Isaac Newton? Eu não sei nem que existe. E ninguém sabe, muito pouca gente sabe. Pois na internet você acha, pode baixar. Você quer mais alguns cálculos? Vai procurar. Blaise Pascal, vocês já ouviram falar em Blaise Pascal? Já ouviram falar? Vocês já estudaram matemática? Vocês não sabem que é o binômio de Blaise Pascal que deu origem ao computador? Vai procurar em Blaise Pascal. Mas eu não sabia que esse povo estudava também Bíblia. É. Vocês querem saber mais uma coisa sobre o assunto? Vamos estudar Max Planck. Quem é Max Planck? O pai da física quântica. Eu estou falando isso mais por causa dos meus alunos de universidade que estão aqui e que estão comendo gato por lebre. Quando você vir um professor dizendo sobre a evolução das espécies, procure saber o que foi que disse Charles Darwin e não o que disse Spencer. Estão botando na boca de Darwin coisa que ele nunca disse.
Mas isso é para outros assuntos. Eu estou dizendo o seguinte, olha, a restauração foi estabelecida, Jerusalém, até ao ungido. Da restauração ao ungido, são 62 semanas. Ou seja, 62 vezes 7, quanto é que dá? 434 anos. Nós temos 7 semanas, são 49 anos, desde a ordem até a reconstrução, 49 anos, quando os muros de Jerusalém e o templo foram construídos, e mais 62 semanas, e as praças e as circunvalações se reedificarão, mas em tempos angustiosos. Aí você estuda a história dos Macabeus, a história do período judaico, como foi difícil aquele tempo. Continue agora. Depois das 62 semanas, já passaram as 7, os 49 anos, será morto quem? O Mashiach, o ungido, o cordeiro. E já não estará. E depois que ele não estiver, o povo de um príncipe. Quem é o povo de um príncipe aqui? O povo romano, através do príncipe Tito, o general Tito, filho de Vespasiano, que há de vir, destruirá a cidade e o santuário. E não ficou pedra sobre pedra, segundo a profecia de Jesus, e o seu fim será um dilúvio. E até o fim, preste atenção, e até o fim haverá guerra. Desolações são determinadas. Nunca o povo de Israel terá paz até a última semana. Vamos agora ver a última semana. Ele fará firme aliança com muitos por uma semana. Deus tem um cronômetro com Israel e um cronômetro com a igreja. No dia que Cristo morreu, ele tocou o cronômetro, fechou de Israel e abriu o cronômetro da igreja com a ressurreição. Quando se cumprir o tempo dos gentios, que é o tempo onde a igreja está, Deus vai fazer plic, aqui, fecha o cronômetro da igreja. O povo de Deus, o povo de Deus, alcançado por Jesus Cristo, zup, sobe. E Deus vai tratar com Israel na última semana. Porque Israel é a menina dos olhos de Deus. E ele vai levar a salvação daquele povo. Um terço será salvo. E aí vem o cacete, no meio da semana, olha lá. E na metade da semana, a semana tem 7 dias, a semana profética são 7 anos. No meio da semana, fará cessar o sacrifício, porque o templo vai ser reconstruído, e a oferta de manjares, e sobre a asa da abominação virá o assolador, até que a destruição que está determinada se derrame sobre ele, sobre o assolador. Este texto bendito que vem em nome do Senhor, está falando da vinda de Jesus Cristo como Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Jesus entrou como Cordeiro de Deus bendito, que vem em nome de Javé, na cidade de Jerusalém. Ou seja, Jesus era o Cristo único que poderia satisfazer as exigências da lei, incluindo a justiça e a misericórdia no mesmo pacote. Ele podia juntar duas coisas irreconciliáveis, ser justo e misericordioso. Como é que você pode ser justo com o pecador e misericordioso com ele ao mesmo tempo? Então ele fez a obra que tinha que ser feita. Para ser justo, ele tinha que morrer e levar o pecador a morrer com ele. Você e eu é que somos pecadores. Nós é que precisávamos morrer. E ele
Para ele fazer justiça, tinha que matar o pecador. Mas para ser misericordioso, ele tinha que assumir o pecador junto com ele. E ele então pôde conciliar as duas coisas. A misericórdia e a justiça se beijaram. E ele abraçou. Naquela cruz, quem estava lá? Quem é que estava lá naquela cruz? Ele é bendito, porque é por ele que a Trindade Santa abençoa a casa de Javé, ou o seu povo universal, a comunidade dos redimidos pela graça, com todas as bênçãos de sua obra consumada no Calvário. Ele pode fazer isto, por mim e por você. É tão grande que não dá para acreditar. É por isso que você duvida. Porque sua cabeça é pequena igual a minha. E nós achamos, como pode? Como pode? É só um amor doido. Um amor furioso por gente nojenta. Quem é gente nojenta? Você e eu. Gente soberba, arrogante, presunçosa, que pensa que pode alguma coisa. Ele ama loucamente. Ele não ama porque você é bom. Ele ama porque ele é bom. Se ele amasse você pelos seus méritos, esse amor seria condicional. Mas ele não nos ama como o professor dá nota ao aluno. O aluno não, professor não dá nota, o aluno simplesmente constata o que o aluno fez e afere. Mas Deus, quando nos dá a nota, ele não nos dá a nota pelo que nós somos ou fazemos, ele dá a nota por aquilo que Cristo fez. Eu sei que tem gente dormindo aí porque está cansado. Mas tem gente também dormindo porque está sob opressão de Satanás. Porque o diabo não quer que você seja liberto. E você viva pelo resto da sua vida debaixo da culpa. Se eu pudesse rachar a sua cabeça e a minha, e colocar isso em pacote, seria fácil. Mas isso só o Espírito Santo sabe fazer. Mas agora você acordou. Tinha uns três dormindo aí. Eu ia botar coisa na cara deles para acordar, mas assim acorda. Você volta lá para o versículo 26 do Salmo, querido. É querido ou querida? É querida. Salmo 118, 26. Bendito que vem em nome do Senhor, a vós outros da casa do Senhor, nós vos abençoamos. Quem será esse nós? Quem é que abençoa por meio daquele que vem em nome do Senhor? Quem é que nos abençoa? Quem é que nos traz essa bênção? A vós outros da casa de Javé, da casa do Senhor, nós vos abençoamos. Quem é este nós? O profeta e a turma deles? Mas que bênção eles têm para nós? Será Elohim? Quem é Elohim? Elohim é o plural da divindade, ou seja, a Trindade. Será que é ele que nos abençoa? Será que é por isso que Paulo disse, bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, Efésios 1, 3, vamos lá? Efésios 1, 3. Quem é essa coletividade abençoadora, que tem mais prazer em abençoar do que em amaldiçoar? Que não tem prazer na morte do ímpio?
que quer ver o ímpio sendo salvo? Quem será essa comunidade salvadora e abençoadora? Será a Igreja Batista? Serão as igrejas cristãs do Brasil? Será? Quem será essa comunidade? Nós vos abençoamos. E que bênção é esta? Vamos lá, Efésios. Bendito! Bendito o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos tem abençoado com toda sorte de bênção espiritual nas regiões celestiais em Cristo. Eu não gosto de fazer essa coisa de dizer amém, irmãos, que isso aí é uma forma de incitar o amém. Mas diante de uma palavra de Deus, de uma profecia de Deus, diante de uma promessa de Deus, você que tem discernimento deve enganchar um amém aí acima. Amém. Viu? Eu não gosto de fazer essa propaganda. Às vezes eu vejo assim na frente, a gente fica assim, amém, irmãos? Fica chamando amém. Uma coisa assim, quem chama amém é aqui, ó. Bendito o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos tem abençoado com toda sorte de bênção espiritual nas regiões celestiais em Cristo. Amém. Ô, irmão, aí o amém agarra. Amém. Porque você está dizendo, é isto mesmo, Senhor, é a tua palavra. Eu me agarro a isto. Irmãos queridos, este texto de Efésios é um só parágrafo até o versículo 14. Nós não vamos ler todo ele, não. Que nos tem abençoado com toda sorte. Vamos ler só o 2 ao 3. É um versículo, não tem nem ponto nem vírgula no hebraico, no grego. É uma cantiga de grilo. Você sabe o que é cantiga de grilo? É uma cantiga intiriça. Você sabe o que é intiriça? É aquilo que não tem pausa. Eu tenho uma cunhada que ela não dorme enquanto o grilo está cantando dentro do quarto, lá na fazenda. Ele, porque o grilo faz o tempo todo uma só música. Cri, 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 cri. E como o grilo não respira, ele não faz pausa. É cri, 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 a noite toda. Aí ela tem que levantar com aquele negócio e fica procurando e pá! Quando mata, dorme. Só que o grilo tem uma palavra que eu queria que os crentes tivessem. Cri, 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 cri. Grilo é crente. Mas por favor, meus irmãozinhos queridos, tem uma palavra de Deus que diz agora no verso 4. Assim como nos escolheu nele, antes da fundação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis perante ele. Todas as bênçãos. Aí ele vai, vou usar uma palavra que eu também não gosto, porque ela é, quando se torna muito moderna, assim, muito repetitiva, fica fútil. Elencar. Aí ele começa a elencar. Todo metido a intelectual, quando vai falar, usa umas palavras que estão sendo usadas dentro do contexto de universidade. Essa é uma. Vamos elencar. Assim como nos escolheu, ele começa com a escolha. Ele vai colocar numa lista de bênçãos espirituais que nós temos em Cristo Jesus. Todas as bênçãos. E ele vai começando com a eleição. Antes da fundação do mundo. Mas essa eleição está onde? Em Cristo. Estava lá atrás. Em Cristo. Vamos ver mais um pouquinho o 5. E em amor nos predestinou para ele, para a adoção de filhos, por meio de Jesus Cristo, segundo o beneplácito de sua vontade. Ó, ele falou da eleição, agora ele está falando da predestinação. Predestinou para? Para que você foi predestinado?
para Cristo. Nos elegeu nele, nos predestinou para ele, para a adoção de filhos, por meio de Cristo Jesus, segundo o beneplácito de sua vontade. Tudo o Pai está fazendo por causa dele, todas as bênçãos. Nós vos abençoamos, ó casa de Javé. Com que bênçãos? Com Cristo, que é a causa da bênção. Eu tenho gente atrás de bênção, bênção, bênção. O pastor Abuchaim costumava chamar de cariolatria, caçadores de bênção. Mas não é a bênção. Querem cura, querem prosperidade, querem solução de probleminha, querem isso. E não querem aquele que é tudo e que vai solucionar tudo e que vai nos manter às vezes debaixo do cacete para a gente aprender a depender dele. Ontem nós estávamos falando com o pessoal do Vides. Uma das bênçãos maravilhosas que Deus deu a Paulo foi um espinho na carne. Um mensageiro de Satanás para esbofeteá-lo, para que ele não se exaltasse. Ele pediu ao Senhor que o afastasse dele e por três vezes rogou ao Senhor. O Senhor disse, não, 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 não. A minha graça te basta e o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Queria ver o amém agora. Amém. Tá bom. Aí sabe por quê? Com isso você vai evitar ficar atrás de curandeiro, atrás de profeta, atrás de pastor, atrás de não sei o quê. Porque quando o pau tiver, você diz assim, Pai, que propósito o Senhor tem nisso aqui na minha vida? Bendito seja. Aqui Deus amém. Amém agora não tem nenhum. A gente só... Amém só na favorável. No não favorável, a mãe. Nos predestinou, vamos ver os seis ainda. Para louvor da glória de sua graça, que ele nos concedeu gratuitamente no amado. Olha, engraçado esse texto aqui, a outra versão que diz assim, que ele nos fez agradáveis a si mesmo no amado. Tudo que Deus tem para você está em Cristo Jesus. Olha só, saímos aí que não dando. Devagarzinho vai. Desprega a língua, criatura. Esta proclamação obsessiva e esta bendição exclusiva de Cristo crucificado, não terminou não, aí você vai ver, a coisa é muita, muito, muito. Você vai até o verso 14, você vai ver o mundo de coisa que ele vai mostrando, as coisas do Pai, as coisas do Filho e as coisas do Espírito Santo. As bênçãos é da Trindade para nós. Ele nos abençoa. Ele nos abençoou em tudo em Cristo Jesus. O povo mais abençoado é aquele que tem Cristo como a sua suficiência. Então essa proclamação obsessiva e essa bendição exclusiva de Cristo crucificado se deve mesmo à sua exclusividade. Somente ele cumpriu todos os requisitos para a nossa real libertação da escravatura do pecado. Está ficando bom, amém. Primeiro, ele é bendito e eu devo bendizê-lo, porque ele é o único que vem. Todas as religiões do mundo, os homens servem os seus deuses. Mas o Deus do Evangelho vem servir os homens. O profeta Isaías, olhando para ele, disse assim, nunca se ouviu falar, nem se ouviu dizer, nem se viu um Deus além de ti, que trabalha para aquele que nele espera. Os deuses desse mundo, os homens trabalham para ele. Javé e a sua turma de Elohim, o Deus coletivo, trabalha para aquele que nele espera. É um Deus que cuida do fracassado. Quanto pior você for, mais fácil é a operação da graça, porque ela vai gastar menos tempo com você. O que demora para uma pessoa ser liberta é a justiça própria, a nossa justiça. Aí então Deus tem que financiar o diabo para descer o cacete.
Ele chama o diabo e diz: faz favor, meta o cacete nessa criatura aí para quebrá-lo, porque eu amo tremendamente e a minha graça não pode fazer a obra nele, porque ele é justo com a sua própria justiça. Aí você vai ver, ele é o único que vem, ele desce para nos procurar. Isaías disse assim: buscai ao Senhor, porque ele se tornou perto. Aquele enquanto está perto, é buscai ao Senhor, pois, uma vez que ele se tornou perto, ele veio ficar perto, ele veio procurar, ele é que te procura, criatura. Não és tu que procuras a Deus. Ah, eu estou procurando Deus. Mentira. Foi ele que te procurou e você viu a sombra dele e começou a dizer: sim, Senhor, eu te quero. Ele diz: não é porque você me quer, é que eu te quero tanto. Eu gosto muito, eu sempre repito diferente cada vez que eu repito, mas é mais ou menos isso que está naquele livro A Nuvem do Desconhecido. Senhor, eu não te queria, mas tu me quiseste. Eu não podia te querer, porque eu te detestava, mas tu me quiseste tanto por causa do teu amor, que eu acabei te querendo um pouco. E de tanto tu me quereres, o pouco que eu te quis foi crescendo até que eu te quisesse um pouco mais, porque tu me querias ainda mais. Foi o teu querer que conquistou o meu querer, a ponto de eu te querer de boa vontade. Isso chama-se o Deus da graça. Mas o bicudo, o religioso, tromba. Vira um butecudo acolá. Não, eu tenho que fazer a minha parte. Faça a sua parte. Sabe o que é a sua parte? Pecar. Deixa que o Espírito Santo é mais poderoso do que você, seu idiota. Mas isto aqui pode levar a um cristianismo irresponsável. Eu vou acabar aqui, domingo que vem a gente faz. Continua. Olha, eu fui ver a teologia do cowboy. Apresentada por um teólogo e descrita por Brennan Manning. A cidade do conquistador e a carroça daquele desbravador. Mas é tão lindo a diferença de um e do outro. Um tem um tribunal de justiça. O outro tem uma casa de acolhimento do bandido. Às vezes eu vejo na igreja gente sentada no tribunal de justiça apontando os defeitos. Você já reparou para você no espelho? Aquele que não tinha nenhum defeito disse aos que tinham cheio de defeito: atire a primeira pedra. Eu vou terminar assim aqui. Ele é bendito, e eu devo bendizê-lo, porque ele é o único que tem a autoridade do Senhor para se compadecer. Eu não me compadeço das pessoas, porque eu não conheço a história das pessoas. Eu olho para o Lelê, eu só vejo a blusa dele, a bermuda dele, o tênis, eu acho que é um daqueles caros, né? É do Arthur? É daqueles do Arthur. Eu vejo aqui, mas eu não sei do que está atrás, do pânico que às vezes ele tem. E às vezes ele entra em pânico. Não entra? Direto. Eu não sei. Eu sei que atrás disso tem uma história. Tem um pai, tem uma mãe, tem uma família, tem um outro, tem um outro, tem um... E aí, esse, eu não conheço isso. Eu não,
eu não tenho misericórdia com Lelê. Mas papai tem. Eu sou fácil e meto o cacete na pessoa. E ele, como é misericordioso, ele diz assim: deixa esse cacete cair todo em cima do meu filho. E eu vou dar libertação para esse. Ele tem que ser bendito. E eu tenho que bendizê-lo. Porque ele é o único que se compadece e abençoa. Não amaldiçoa. Brennan diz uma coisa que para mim fala muito. Ele disse: quando você morrer, chegar lá no céu, Deus vai lhe fazer uma pergunta. Você sabe qual é a pergunta que ele vai lhe fazer? Aí ele diz assim: muita gente vai perguntar assim, vai pensar, ele vai perguntar assim: você leu muito a Bíblia? Você fez orações? Não, ele vai fazer uma única pergunta para você: você sabe o tanto que eu amo você? Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito. Você sabe o tanto que Deus te ama? Você tem noção do tanto que Deus te ama? Eu tenho visto, eu digo para algumas pessoas assim: você sabe o tanto que Deus te ama? Ela diz assim: ah, eu sei. Eu digo: mentira, mentiroso. Você não tem nem noção. Não, mas ele ama todo mundo. Eu digo: para a cara com essa história de pô, tá para todo mundo nisso. Eu quero saber você. Você pode se desnudar diante de Deus. Ele não vai jogar pedra em cima de você. Ele já tem um sacrifício que libertou você. Ele tem um lugar de aceitação e de acolhimento. Bem aqui, nesse púlpito. Essa é a última conversa. Depois de uma reunião, cidadão, ele hoje parece que não está aqui, correu de lá, agarrou-se comigo aqui e disse: para mim não tem jeito, para mim não tem jeito, para mim não tem jeito. Agarrado, naquele tempo eu usava terno, todo emproadinho, e ele chorava, e o catarro descia, e a meleca caía por cima do peito assim, e ele gritava: para mim não tem jeito, para mim não tem jeito, para mim não tem jeito. Quando uma pessoa está dizendo que não tem jeito, não tem jeito. E eu olhava para as pessoas que estavam saindo e eu digo: vamos ali para baixo. E ele não me desgrudava. E aí eu digo: temos que descer nós dois aqui. E essa escadinha apertada, e ele era meio gordo. Agora ele está emagrecendo. E aí nós descemos aqui os dois agarrados. Até ali dentro, digo, porque do jeito que está aqui, esse homem chorando no meu peito, vai daqui a pouco eu ter uma responsabilidade de homofobia. Vamos lá. Aí chegamos ali embaixo e ele dizia: não tem jeito. Eu sei a doutrina, eu sei tudo da mensagem, eu sei tudo do evangelho, eu sei tudo da morte com Cristo. Mas eu sou sórdido, eu sou porco, e agarrado aqui, eu sou porco, eu sou nojento, eu sou isso. E chorava, chorava. E foram 15 minutos. E disse: eu só quero que você se lembre que teu pai ama você do jeito que você é.
E hoje, depois que eu li um livro, Deus ama você do jeito que você é, porque nunca você será do jeito que você pensa que pode ser. Gente, eu vou dizer o seguinte, se eu pudesse matar tudo quanto era religioso, eu matava. Porque são as pessoas mais cruéis que eu já vi na face da terra. Depois de termos um evangelho de libertação, o sujeito bota uma canga no pescoço do outro, bota um cabresto e enfia o cacete. E diz, você tem que fazer. Eu agarrei com aquele moço e disse, Jesus fez tudo. Se você já sabe, não importa. Ele não vai nem ter noção do que você sabe ou não sabe. Ele não vai mudar nada daquilo que você, do amor dele por você, pelo que você está fazendo. Se desprendeu, no outro dia a Carmita teve que mandar o paletó para a lavanderia, porque estava grudado, secou. E lá foi para a lavanderia. E duas semanas depois ele pula de lá para cá. Mas aí ele pulou e veio pulando de alegria, gritou assim: Pastor Glenn, ele é maravilhoso. Eu digo: esse nome já faz parte da profecia de Isaías, capítulo 9. Ele é um maravilhoso conselheiro, Deus forte, o Pai da eternidade, o Príncipe da Paz. É um dos homens que eu gosto de andar aqui nessa igreja. Para mim não tem jeito, não existe para Deus. Só existe para religioso. O evangelho é para fracassado. Bendito que vem em nome do Senhor. Que se tornou perto. Que se compadece. E que abençoa. Vamos mais caminhar para o domingo que vem, que tem ceia agora aí. E ceia. Hoje de manhã um diácono chegou para mim e disse, pastor, dê uma palavra. Tem muita gente que escora na ceia. Ceia é assunto de fé. Fé é assunto da palavra de Deus e de Jesus Cristo. Existem quatro maneiras de ceia. Existe a ceia ultra restrita, que só podem participar desta ceia os membros da igreja local. Existe a ceia restrita, que só podem participar da ceia os membros da mesma denominação. Existe a ceia livre, que permite com que todos aqueles que foram alcançados pela graça de Jesus Cristo sejam livres para participar da ceia. E existe a ceia ultra livre, que chama qualquer um para tomar a ceia. Quando nós chegamos nessa comunidade em 1974, em 9 de fevereiro de 74, portanto, essa semana faremos 38 anos, essa igreja usava o método restrito. Um dia um pastor presbiteriano veio aqui pregar e era dia de ceia. E lhe negaram a ceia. E depois ele fez uma oração e disse, Senhor, a pregação que eu fiz nessa igreja não serve. Porque eu não posso participar da comunhão com os irmãos. Naquele dia eu disse, Senhor, o que é isso, meu Deus? Até Judas fez parte da tua ceia. Nós levamos alguns irmãos a pensar, e a igreja tomou uma posição de uma ceia livre. Convida a todos aqueles que Jesus convidou, que são aqueles que creem na palavra de Deus. Todo aquele que crê que Jesus Cristo é o Filho de Deus, está sendo convidado. Se a sua fé já chegou à maturidade, muito bem. Se você ainda é uma criança, muito bem. Mas todo aquele que crê no Senhor Jesus.
Nós não cremos na ceia ultra livre, mas não temos o poder de vedar ninguém de participar da ceia. Mas ela é um convite de Jesus para que todo aquele que crê. Aí alguém me disse uma vez assim, mas eu estou em pecado. E eu falei para aquela senhora que não tomou a ceia, a senhora vai despecar primeiro e depois tomar a ceia? Porque quando a Bíblia diz, examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste vinho, quando eu me examino a mim mesmo, eu vejo um Salvador diante de mim. E diante desse Salvador que tomou o meu pecado, eu me prostro entregando o meu pecado a Ele. E nesse instante, eu posso dizer o que a minha Bíblia diz. Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Ele continua sendo o mesmo. Alguém que diz que não peca é mentiroso. E alguém que diz que vive no pecado não confia no Senhor. Porque Ele é o Deus de toda a graça, que nos liberta. Então, você é convidado não por mim, nem pela igreja. A ceia não é da igreja, é do Senhor. E Ele diz, vocês vão participar disso para anunciar um fato. Vocês vão anunciar a minha morte até que eu volte. E naquela morte você estava incluído. É um pacote coletivo. Ele morreu e levou você naquela morte. Os seus pecados já foram perdoados. Você pode agora pensar, mas eu não tenho fé. Eu digo, eu também não. E como é que faz? Ele diz que Ele é o autor e consumador da fé. E que Ele não faz acepção de pessoas. E que a fé vem pelo ouvir e ouvir da sua palavra. E que Ele nos dá o dom da fé por meio do Espírito Santo, gerando em nós a sua própria palavra regeneradora. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também, gratuitamente, o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0 operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.